Fala pessoal, beleza? Sou Rafael Correias, bem-vindo ao canal Gosti Rafa. Vocês viram aí, né, na prévia, antes, na introdução, qual é um dos meus presentes, né? Na verdade, esse foi uma coisa que eu me presenteei. Eu estava há muito tempo procurando um monitor, porque o anterior não tinha uma resolução Full HD, sabe? Não era ruim, só que atrapalhava para eu fazer gameplays pro Game Review. Tipo, eu jogava na TV, aí tinha que ficar arrastando mouse e teclado para dar certo, sabe? Para poder ficar em 1080, então era muito ruim. Eis que surgiu uma oportunidade, pode não ser o melhor, mas pra mim tá suprindo muito. Nossa, é maravilhoso editar, meu, se você viu o tamanho da linha do tempo que fica pra editar vídeo, é muito bom. Fora que pra jogar é legal, pra tudo. Então eu achei maravilhoso, e é um presentaço, né? Olha que bonito que ele ficou na minha mesa. Mas o que vocês acharam? Curtiram? Legal, né? Mas não foi só isso, hein? Eu ganhei outros presentes de alguns amigos e eu vou mostrar pra vocês agora. Por exemplo, olha só o que eu ganhei do meu amigo Rafael. Pera aí que eu vou pegar aqui. Olha só que da hora. Dizidia Final Fantasy NT, ou Dizidia NT. Cara, eu nunca joguei esse game. Eu achei da hora, embora seja um pouco difícil, acho que é porque eu não manjo também ainda, né? Eu achei legal porque, mano, é muito bonito. É bonito demais, e tem muita música de Final Fantasy, sempre música muito boa, né? Então pode ter certeza que logo, logo vai ter um vídeo sobre este jogo no nosso canal. Muito obrigado, Rafa, adorei o game, na moral, muito louco. Olha só, que da hora. Pensa, meu Deus. Mas não foi só isso que ele me deu. Olha só, não sei nem como agradecer a ele pelos presentes. Se liga no que ele me deu, peraí. Me deu assim, né? Eu comprei, mas ele fez um preço tão bacana que é praticamente um presente, na boa. Sem zoar. Olha que da hora. Mario World 2 Yoshi Island. Que da hora esse jogo, meu. É muito lindo e olha que lindo que tá esse jogo, cara. Original, muito louco. Mas não foi só isso. Olha aqui. Olha esse. Super Metroid, gente. Meu Deus do céu, que coisa mais da hora. Eu fiquei tão feliz. Vocês não imaginam o quanto eu fiquei feliz com esses cartuchos. Aí, como se a gente achasse pouco. Olha. Olha isso, galera. Meu. Incrível, né? Eu gostei demais, cara. Chrono Trigger, gente. Ave Maria. Aí, ele também. Se não bastasse. Ó, ainda não tinha Super Mario 64. Eu tenho um 64, mas não tinha o jogo. Olha só. Cara, ele... Todos os cartuchos originais, alguns releído, né, pra trocar capinha, e outros reprogramados, né, trocar a linguagem, que nem os outros não são em japonês. Mas são todos originais. Então, meu, só relíquia, praticamente. Eu fiquei muito feliz. Valeu mesmo, Rafa. E pra quem é de Guarulhos e não conhece o Rafael, ele tem uma loja de games em Guarulhos, ele também faz manutenção em videogames. Então, se você precisar, vou deixar o link na descrição aí. Entre em contato com ele, que o cara, ele consegue de tudo. E se você tá com problema no seu videogame, ele com certeza resolve. Beleza? Valeu, Rafa. Muito obrigado de verdade, cara. Eu adorei os games. E pra jogar esses games numa TV que nem essa, não é tão legal, né? Porque distorce tudo, fica aquela coisa meio esticada, horrível, né? Então eu já tava um tempinho procurando uma TV antiga. Quem me acompanha nas redes sociais sabe disso. Eu coloquei nos status que eu tava procurando uma TV de tubo. E aí, o meu amigo Adalto me deu uma TV que já era nossa. Porque foi assim, a gente passou pra ele essa TV um tempo atrás. E no fim ele viu que eu tava procurando uma TV de novo, né? Outra TV antiga e tal, né? TSRT. E ele acabou me devolvendo a minha TV. É uma TV antiga, gente, de 21 polegadas, mas é super legal de jogar nela. Eu prefiro mil vezes jogar nela do que na minha TV grandona aqui. Aí nela eu jogo Super Nintendo, 64, Play 1. Valeu, Adalto, eu adorei, cara. A TV é demais. Agora, outro presentão que eu ganhei do meu amigo João. Olha só o que ele me deu, gente. Eu fiquei muito feliz. Uncharted 4. Acredita que eu não joguei ainda esse game? Pois é, peguei o Play 4 já tem um tempinho, mas ainda não tinha pego o Uncharted. Valeu mesmo, cara, adorei o jogo, né? Não tem nem o que falar, Uncharted, né, mano? Muito louco. E não acabou, gente. A própria camisa que eu usei na abertura aqui, nos agradecimentos dessa comemoração, aquela do Dragon Ball, eu ganhei da Colorsprint, é uma empresa de estamparia do meu irmão. E, ok, não foi exatamente em comemoração do aniversário do canal, mas ele
querem que eu tenha camisas mais legais pra usar pra fazer meus vídeos. E aí acabaram fazendo aquela do Dragon Ball, que eu achei muito louca. O que, que vocês acharam? É, além disso, olha só o que eu ganhei da minha cunhada. Olha que legal. Quero ver eu conseguir com esse aqui, ó. Deixa eu ver se não pega aqui a luz, ó. Legal. Um bombom, um chocolate em formato de controle, gente. Mano, meu Deus, cara, eu achei muito louco. E eu, agora só que o problema é que eu não consigo ter coragem de comer isso. Como é que eu vou comer esse negócio? Tipo, tá, ok, eu comi os botões, né? Eram botões coloridos com M&M's. E aí eu arranquei os botões e comi junto com a minha sobrinha. Mas o restante eu não sei. Não sei como é que come isso. Será que tem que fazer aquele ritual da tortuguita? Comer uma patinha, depois comer a outra. Nesse caso eu posso comer os analógicos. O que vocês acham? Como os analógicos, depois os outros botões, os gatilhos aqui de trás. E depois aqui esses bracinhos do controle. Será que faço isso? Não sei, né? Adorei, Jéssica. Valeu mesmo. Nossa, eu fiquei muito feliz. Do nada ganhei esse chocolate. Eu achei da hora. Pois é, galera. Esses foram os presentes que eu ganhei. Tipo assim, foi muito legal receber esses jogos de presente, tanto do Rafael quanto do João, chocolate, as camisetas. E até mesmo essa conquista de eu conseguir comprar esse monitor, que vai me ajudar bastante, né, na edição, pra produzir meus vídeos e tudo mais. Mas o importante mesmo é que eu tô muito feliz, gente. Tô muito feliz mesmo com o meu canal, tô muito feliz com os amigos que eu tenho feito e a comemoração vai continuar. No próximo vídeo eu já quero cumprir uma promessa. Eu tinha falado com uns amigos meus que ia fazer um vídeo mostrando meus consoles, meus videogames, contar um pouco sobre eles também. E é isso que eu vou fazer. Acho que agora é o melhor momento para fazer isso. Então, o próximo vídeo dessa comemoração vai ser aí uma apresentação dos meus videogames e tudo mais para vocês conhecerem. Demorou? Valeu, até a próxima. Tchau.